Pessoal, esse aí é o CM5660, tá? 620 RMS aí, ó. Acho que muita gente já viu esse aparelho de som já. Se eu não me engano, ele já tem há 3, 4 anos, acho. Aí eu peguei ele só para fazer uns vídeos aí. Eu vou vender ele por quê? Porque ele tá sem controle, mas o controle é o de menos, dá pra comprar no Mercado Livre. E porque os caras fizeram isso aqui, ó. Arrancaram a parte do CD, não sei por qual motivo. Não sei. Entendeu? E ele tá com esse Twitter queimado aqui, ó. Agora, eu não sei porque que tá queimado. Se deixaram a casca cair no chão e escapou algum fio lá dentro. Pode ser que eu abra pra ver isso, pode ser que não. Mas... eu peguei mesmo ele pra quê? Aqui, ó. 620 RMS. Tá? Vamos aos números. A gente sabe que não tem, mas tá. 620 RMS. 300 mais 300. Então dá 600. Aqui tem 20 a menos ainda. Tá? Então eu quero mostrar pra vocês que a gente sabe que as potências são mentirosas. Mas é uma vergonha um somzinho desse tamanho dizer que tem 620 RMS, tá? No próximo vídeo eu faço pra vocês um duelo dos dois aparelhos aí, tá? Daí vocês comentem aí o que vocês vão achar, quem é que vai tocar mais, tá? Hoje esse vídeo aqui é só pra apresentar ele, tá? Ele até que é bonitinho, galera. Eu só não gostei dessa central, muito pequenininha, sabe? Pequena demais, olha a diferença de tamanho de central. Olha. Entendeu? As caixas, eu vou dizer que eu gostei desse joguinho de luz. Foi o que salvou o aparelho, que deixou mais bonitinho o aparelho. Aí, ó. Foi o que salvou. Porque é como eu digo sempre, né? Olha aqui, ó. Olha só isso aqui. Vê? Deixa eu só botar outra música pra tocar aí. Nem sei que pasta que tá aí. Ó, olha pra isso aqui. Tá? É por que eu não pego o aparelho da LG? Olha isso aqui. Agora olha isso aqui. Olha só. Entendeu? Tinha que ter isso aqui, cara. Tinha que ter. Se tivesse um espectro desse aqui nesse aparelho, ó, seria muito mais bonito. Tá? Então... ele tem, se alguém não conhece, ó, ele tem duas entradas USB, tá? CD, que os caras arrancaram aqui, não sei por qual motivo, tem sempre uns gardenal pra fazer alguma coisa, né? E ele tem Bluetooth também, ó. Um aparelho completinho. E tem um LG TV escrito ali, deve ser alguma conexão com TV ali também, tá? Os alto-falantes dele, cara, assim, ó, dá pra ver... que ele é um pouquinho maior que o do DX, então eu acredito que seja 7 polegadas. E é um pouquinho menor que o do Zux ali, ó. Não sei se dá pra perceber muito. Então eu acredito que aqui é 6 polegadas, 7 e 8. Tá? O que eu vou falar do aparelhinho?
Como ele tá só com o Twitter, ele tá com agudo fraco, então eu não consigo saber bem se o aparelho é bonzinho de agudo, entendeu? Mas até por ter um Twitter só funcionando, não importa, ele tinha que ser bom de agudo igual, entendeu? O outro só ia suprir. O outro, tipo, quando tá os dois funcionando, ele só ia funcionar aparelho. Quando se tivesse um queimado só e um funcionando, ele ia ficar um pouquinho mais fraco, mas ainda ia estar presente o agudo. E aqui, se vocês puderem perceber, não tá muito presente o agudo não. Então o agudo desse som é fraco mesmo. Tá? Então vou botar pra tocar uma musiquinha aí. Vou aumentar um pouquinho ele. Deixa eu ver aqui. Pode ser essa mesmo. Vou botar um volumezinho pra vocês verem. Quem fala que o DX9 é um aparelho de grave seco não sabe o que está falando. Não vou dizer que ele é o som macio, mas se deixar no groove ligado ali, ele toca macio, tá? E no V-Groove ele tem algumas músicas que ele baixa bastante a frequência. Às vezes eu ligo no volume baixo aqui e quando eu escuto lá na frente de casa, eu escuto aquele gravizão vindo assim, ó, no ouvido, aquele gravizão de frequência baixa. Se vocês acham que o DX é seco, pega um aparelho desse aqui para vocês verem o que, que é um grave seco, tá? Primeiro vou mostrar aqui, ó a diferença de fundura de caixa, tá? Deixa eu colocar aqui para vocês, ó, vou botar aqui, ó, eu peguei mais ou menos aqui, ó, a reta onde está o alto-falante ali, tá? Com a reta onde está o alto-falante do DX. Mais ou menos aqui para vocês terem uma noção. Olha lá a diferença. Olha onde é que vem essa caixa. E olha lá onde é que vai o DX. Entendeu? Olha só. A diferença de fundura de caixa. É muita diferença, né? Então, se a LG, eu acho que tivesse feito essa caixa mais fina, entendeu? E um pouquinho mais funda, ia ser um grave mais bonito. Mas quem sou eu pra falar, né? Cada aparelho tem o seu tipo de som, tipo de grave. Esse tem o tipo dele, o DX tem o tipo dele, o Zux tem o tipo dele. E daí a gente, cada... É bom que assim tem som pra todo mundo, né? Cada um escolhe o que quer. Entendeu? Então é isso aí, galera. Próximo vídeo aí, eu vou mostrar a qualidade dos dois. E depois, quem sabe, eu faço um duelo daí.
tá? Se você tiver mais alguma ideia de vídeo, pode comentar aí embaixo alguma ideia de vídeo. Posso fazer também o DX9 com uma caixa só contra as duas do LG, entendeu? Ó, 620 RMS. Eu posso deixar as duas ligadas contra uma caixa só do DX também. Aí vai depender de vocês aí, qual é o tipo de vídeo que vocês querem ver. Tá, galera? Então é isso aí, fechou?